Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Não se esqueçam de que se você não for inscrito, se inscreva e curte, comenta, compartilha com os amigos e vamos lá. Hoje eu vim gravar sobre como é ser mãe de um deficiente. Esse é mais um vídeo da nossa sériezinha, né, da semana dele. Do aniversário dele, o Gustavo tá completando 10 anos. Vou contar um pouquinho como é a minha experiência. Bom, como vocês sabem, não é fácil. Não tem como eu falar para vocês que foi sempre mil maravilhas, que não é fácil. Desde o começo, de quando ele saiu do hospital, até mesmo lá no hospital, todos os dias a gente ia lá para ficar com cada Oi. dia que a gente chegava, tinha sim muitas coisas boas, tanto quando ele começou a tomar leite, quando ele começou, tirou o tubo, que ele começou a respirar sozinho, sabe? Cada dia tinha uma novidade. E quando tinha novidade boa, a gente sempre ficava muito feliz, né? Porque era o que a gente queria ouvir sempre. E quando ele saiu. Foi passando os dias, tal, ele pegava peso. A gente ficava muito feliz quando ele pegava 50 gramas de peso, era 10, 20. Nossa, a gente ficava muito feliz com tudo isso, né? Só quem já passou por isso, quem teve um filho, né, prematuro, quem teve filho que ficou internado após o nascimento, sabe o que eu tô falando. E nesse tempo, foram muitas lutas, assim, né? A gente passou por muita coisa. Até um ano dele de idade era assim, medo, a gente tinha medo, insegurança, tudo, porque quando a gente menos esperava, dava uma convulsão nele. Quando a gente menos esperava, dava outra convulsão nele. A gente tinha que correr para o hospital, a gente tinha que mexer em medicação, ajustar a medicação, e sempre foi assim, né? Por volta de mais ou menos um ano e meio, estabilizou as crises dele, né? E a gente ficou mais aliviado e a gente foi, né, se adaptando ao jeito dele, né? A gente foi fazendo tudo de acordo com o que os médicos mandavam. Ele sempre fez terapias, desde quando ele saiu do hospital da maternidade, a gente já foi encaminhado para a PAI. E na PAI, desde 2 meses de vida, ele entrou na PAI e ele fazia as terapias, tanto ele quanto eu também, porque era bem difícil para mim também, né? Tudo aquilo, mas graças a Deus a gente foi bem acompanhado mesmo. E aos 9 meses do Gustavo, ele ainda não. Ele sempre foi mais atrasadinho, assim, vamos dizer, com relação a uma criança da idade dele, né? Mas aos 9 meses ele era uma criança bem esperta, bem. Ele não segurava assim muito o tronco dele, mas ele era bem esperto. Tudo que a gente falava, ele respondia do jeitinho dele e tal. E eu fui passar em uma consulta com ele, com uma fisiatra, que foi até um encaminhamento da PAI, se eu não me engano. E chegando lá, a terapeuta examinou ele, tudo. Aí ela falou assim, mãe. Aí ela foi pro computador, aí ela escreveu tudo lá. Aí ela falou assim, mãe, eu vou pedir a cadeira de rodas dele. Eu tirei as medidas, mas provavelmente quando sair, a gente vai ter que fazer novas medidas. Aí eu falei, eu olhei assim, eu falei, não, eu não quero cadeira de rodas. Meu filho vai andar. Eu tô fazendo tudo certinho, ele tá fazendo as terapias, não precisa não, pode dar pra outra criança que precisa, não, agora não, ele não vai precisar não. Aí ela me olhou assim, eu bem firme no que eu tava falando, né? Ela me olhou, ela continuou escrevendo lá, eu saí de lá, achei um absurdo aquilo. Achei um absurdo porque ele era muito novo, ele tinha só 9 meses, né? Mas passou o tempo. Quando eu entrei na ACD, ele tinha mais ou menos 1 ano e 6 meses. E aí, quando ele tava com 1 ano e 8 meses, me ligaram. Ai, que saiu a cadeira do seu filho. E você tem que ir na ACD para tirar as medidas.
Aí eu falei, tá bom. Aquele dia foi o dia assim mais feliz da minha vida. Eu falei, eu agradeci tanto a Deus por aquela terapeuta não ter me escutado, porque nessa época eu já ia para CD com ele. Ele não aceitava ficar nos carrinhos. Eu ficava a manhã toda com ele lá. Eu saía de casa 5 e pouco da manhã, às vezes 4 e pouco da manhã, porque eu ia de transporte do Atende, né, da prefeitura. E eu saía de casa muito cedo e eu voltava para casa por volta de 1 hora da tarde. E eu ficava esse tempo todo com ele no colo. Eu já não conseguia mais ficar com ele. Eu não podia ir no banheiro. Para mim, no banheiro eu tinha que pedir para alguém ou tinha que ir enquanto ele estava na terapia. E eu já estava assim, já cansada, né? Porque eu ia 3 vezes na semana para CD. Quando me ligaram, eu agradeci muito a Deus por aquela terapeuta não ter me escutado. E coisa de 1 mês eu já estava com a cadeira de rodas. E ele amou a cadeira dele de rodas, a primeira cadeira dele. E ele aceitava ficar nela. Foi assim, para mim foi maravilhoso. Porque eu não precisava mais ficar com ele no colo, eu tinha onde ele ficar, tudo. Para mim foi maravilhoso, maravilhoso. E isso é uma coisa que eu tenho, que me marcou bastante. E sempre eu falo isso para as pessoas. É muito difícil, né? Pra gente aceitar que a gente tem um filho deficiente, mas às vezes eu não, eu falei isso para aquela terapeuta às vezes por inocência mesmo, né? Por não saber das coisas, né? Por não saber mesmo. E até tem assim a parte do meu marido que quando saiu essa primeira cadeira de rodas, para ele foi bem difícil também aceitar, porque ele também achava que ainda era muito cedo. Ele também achava que ele não ia precisar daquela cadeira de rodas, né? Mas graças a Deus passou e eu fiquei muito feliz com a cadeira. E é isso. Aí depois disso, vieram muitas outras coisas, né? Muitas outras etapas. Escola, que não é fácil, né? Pra gente que tem um filho deficiente. O Gustavo entrou na escola na época da creche, com mais ou menos 2 anos. E eu, por insegurança, eu ia com ele, eu ficava lá na escola. Alguns dias ele ia sozinho, mas eu tinha muito medo. E sempre assim foi. Aí ele foi para a fase do prezinho, né? Eu também ia com ele, depois tinha cuidador e elas cuidavam dele, né? E sempre foi Então, assim. como eu estava falando, né? Não é fácil, não é fácil. As pessoas pensam que as coisas para essas crianças são muito, tudo é fácil, que a gente ganha tudo. Mas olha, é muito difícil, muito difícil. Tanto tratamento, o que eles precisam, que é cadeira de roda, órteses. Tudo relacionado a eles não é fácil. Pra gente conseguir, a gente tem que ir atrás, tem que bater na tecla, tem que ficar atrás. Até mesmo tratamento, medicações. As medicações são sempre muito caras. E é o que eu sempre falo. Ser mãe de uma criança deficiente, a gente também. Tem mães que não gostam de que fala isso. Para ser mãe de uma criança deficiente, a mãe também tem que ser especial, né? Além das crianças, a mãe também é especial. Eu me considero, assim, não que meu filho, que eu goste desse termo, ah, criança especial. Para mim, toda criança é especial. Meu outro filho, Rafael, também é especial. Você que tá me assistindo, seu filho é especial para você também, né? Então, assim. Mas é difícil, não é fácil, né? A gente lida com muito preconceito. As pessoas olham pra gente com ar de dó. Às vezes não por maldade, né? Mas as pessoas acham assim que nosso filho é doente. Nosso filho não é doente. Nosso filho tem uma deficiência, né? Não é como as outras crianças, mas ele não é doente. Para mim, doente é uma pessoa que tá ali, acamada, que tá com uma doença incurável, alguma coisa assim. Mas meu filho, ele tem uma deficiência, tem as limitações dele, mas é isso, bom. Eu, como mãe, né, do Gustavo, eu já tive muitos momentos. Eu tive muitos momentos, momentos de medo, momento de achar que não ia conseguir.
de achar que não ia dar conta. Eu já tive depressão, eu já fiquei muito mal, né, com relação a tudo. Mas graças a Deus sempre tive o apoio, né, do meu marido, da minha família, de todo mundo do meu lado. O Gustavo, quando até os mais ou menos, acho que quase 3 anos dele, eu morava com a minha avó, né? E ela sempre me ajudou muito com ele. Com cuidados, com ajuda mesmo de tudo, né? Durante a noite, ela me ajudava com ele. Eu fazia faculdade nessa época, ela olhava ele para mim. Bom, então, eu posso dizer que eu aprendi muito com o Gustavo nesses 10 anos dele. Que eu sou muito feliz por ser mãe dele. E que nesses 10 anos eu posso dizer que eu sou uma pessoa melhor. Que ele me ensinou a ser uma pessoa melhor. O Gustavo, com todas as limitações dele, com todos os probleminhas dele, né? Ele nunca deixou de sorrir. Gustavo, ele é feliz. Ele é feliz todos os dias. Todos os dias da vida dele. Quem convive com ele sabe disso. Que eu não tô mentindo. E ele nos tornou pessoas melhores, assim, em todos os aspectos da nossa vida. E tenho certeza que ele ainda vai, ajudar muito, assim, a gente com relação a essas coisas. Como eu falei, eu já tive depressão, tudo. E a gente acha que a nossa vida não é boa, que a nossa vida é isso, que a nossa vida é aquilo. Mas o Gustavo, todas as vezes que eu olho para ele, eu vejo que não é para mim reclamar, não é para mim me lamentar, né? E eu tenho isso dentro de casa, né? Então, assim, ele me ajudou muito, muito em tudo. Em tudo, porque todas as vezes que eu me sentia mal, eu pensava nele, eu via ele, e ele olhava para mim com aquele olhar de, né? Então, assim, ele sempre ajudou muito a gente, muito, em todo, em tudo. Nesses 10 anos eu sou muito feliz por ter o Gustavo, não trocaria, não, se fosse para mim escolher ter ou não ter o Gustavo, claro, com certeza eu diria mil vezes sim. Né? Porque por tudo, sempre foi muito difícil, mas eu acredito que assim, eu tinha que passar por isso, era meu, ele é meu, ele tinha que ser meu, Deus mandou ele para mim. Então, bom, gente, é isso. Eu queria mostrar para vocês, falar um pouquinho para vocês de como é, né, ser mãe do Gustavo. Um pouco assim do meu aprendizado com ele. Deu para entender um pouquinho assim da nossa história, né? Espero que vocês tenham gostado. Eu falei um pouquinho aí, né, do que é o Gustavo na minha vida. Gustavo é luz, Gustavo é tudo, né? Não só ele, como o Rafael também, meu marido, que tá sempre do nosso lado, que nos apoia e que se hoje nós somos tudo que somos é muito dele também, né? Que tá sempre do nosso lado. Vou encerrar. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Lé, deixa um recado pro Gu. Ah, que eu amo muito ele, que ele é tudo para mim, não só ele, como a minha família, meu outro filho, minha esposa, que sem eles eu não sei o que seria de mim, e eu amo muito eles, e cada dia eu vou aprendendo mais com o Gustavo, que ele é a nossa vida, né? São tudo pra gente.